quando a música erudita regional contemporânea tem a assinatura de um nome ainda jovem e que também é um dos fundadores da Orquestra Sinfônica de Campo Grande, que traz elementos sul-mato-grossenses para a música clássica, já muito disseminado, mas que precisa ser mais conhecida e difundida. E é por isso que a gente vai bater um papo com Eduardo Martinelli, maestro de 47 anos, natural de São Paulo, mas está fazendo do Mato Grosso do Sul um celeiro desse estilo musical muito importante aí para as novas gerações. Seja muito bem-vindo. Obrigada pela sua participação aqui no Personalidades. Obrigada, eu que agradeço. E ainda mais para poder mais uma vez ter a oportunidade de falar sobre aquilo que está me acompanhando já há muito tempo, que é a música, né? Hoje, a música que a gente faz aqui no nosso estado. E pode ter certeza que eu vou ficar bastante emocionado de poder falar nisso. Quando eu penso que não, algumas coisas já me fazem ficar emocionado de ver tudo isso que a gente está conseguindo fazer, tantas pessoas envolvidas, né? Você falou do meu lugar de nascimento e eu já estava, enquanto você falava, eu estou pensando, poxa, mas eu já moro em Campo Grande há mais tempo do que eu já morei em outros lugares, né? Eu nasci em São Paulo, na capital, eu morei também no litoral de São Paulo, em Itanhaém, mas já estou em Campo Grande há 20 anos, então é o lugar onde eu já mais vivi, o lugar que eu mais vivi, a cidade que eu mais vivi na minha vida, né? Então, é até estranho falar para mim que nasceu em São Paulo, né? Porque parece que eu nasci em São Paulo, mas eu renasci aqui, na verdade. E, Eduardo, é muito interessante, ao ler a sua história e acompanhar a sua evolução na música, né? Num breve estudo que eu fiz a respeito da sua vida, da sua jornada profissional, esses 20 anos parecem até muito mais, porque o que você tem feito da música clássica aqui no nosso estado, a formação que você tem possibilitado para tantos nomes e também trazer o Mato Grosso do Sul para um cenário internacional, né, levar o nosso nome daqui para fora, é algo realmente notável. E é por isso que o Personalidades, ele gosta de trazer e retratar aí esses profissionais que realmente são marcantes para a nossa história. Independente do seu local de nascimento, se foi São Paulo, se foi Campo Grande, a gente te considera, sem dúvida, um sul-mato-grossense. E você começou com 13 anos, então, na música. Comecei por acaso. Meu pai, eu morava em São Paulo ainda. E um dia peguei um violão dele e eu comecei a apertar as notas e tocar sem, para escutar o som do instrumento, e descobri ali umas 4 ou 5 notas musicais e me lembrou um riff de uma música que passava, a gente ouvia muito a Rádio Transamérica em São Paulo nessa época, era 1989, eu acho, e tinha uma música que tinha um bordãozinho assim, instrumental, e eu achei aquilo ali e fiquei fazendo. Então todo dia eu ia lá e fazia um pouquinho disso. Um dia meu pai olhou e falou, você não quer que eu te ensine a tocar violão? Eu falei, não, eu nem gosto, eu só estava fazendo isso por... Ah, tá. Depois passou um tempo, eu peguei o violão dele e subi numa muretinha na frente de casa e comecei a bater no instrumento, porque eu não sabia tocar. Aí olhou e viu, falou, você não quer aprender? Eu falei, não, eu não gosto. Quando eu mudei para Itanhaém, um dia, eu não lembro por que, ele me perguntou de novo. Aí eu falei assim... Pouco tempo, acho que tudo isso num intervalo de uns 6, 7 meses, ele já dava percebendo, acho que eu tinha alguma coisa que, por mais que falasse que eu não gostasse, eu ficava toda hora fuçando, né? Aí ele me perguntou, eu falei, ah, tá bom, eu vou, então pode me ensinar. Aí foi desse dia em diante, ele começou a me ensinar alguns acordes, aí eu nunca mais, foi, eu só não sei porque que eu tinha essa... Acho que adolescente, né? E essa transição para a música clássica? Porque a gente sabe que existe aí uma riqueza de detalhes, um estudo que tem que ser muito aprofundado. Ah, mas eu passei por muita coisa. Eu comecei a tocar violão. Daí eu ficava vendo o pessoal tocar no sertanejo. Estava começando a tocar naquela época Leandro e Leonardo, essas coisas. Assim, então tinha muito sucesso. Aí tinha aquelas revistinhas, aí eu vi. Aí o pessoal, as bandas de rock ainda tinham, sempre também tinham sucesso. Legião Urbana, o Engenheiros, sempre estava com uma música... saindo daquela época, eu era um garoto que, como eu, né, Engenheiros lançando essa música. Então, assim, eu comecei a ir tocando o que eu ouvia, como muita gente faz com o violão, que é um instrumento muito popular, graças a Deus, muita gente tem acesso a isso, então muita gente toca esse instrumento, né? Foi o que me colocou no mundo da música. Depois eu comecei a tocar guitarra, aí eu já não vivia mais sem a música, eu ficava fazendo isso todo o tempo. Quem me colocou na música de concerto
Foi um dia, eu já tinha bandas de rock, tudo, eu estava com uns 17 anos mais ou menos, e eu assisti um programa chamado Ensaio, que passava na TV Cultura, e tinha um violonista chamado Rafael Rabelo. Eu achei aquilo uma coisa muito impressionante. Eu já gostava, nessa altura, de coisas técnicas, de guitarristas que tinham músicas instrumentais, sabe? Então, assim, eu gostava muito de um instrumento explorado ao máximo nas suas possibilidades. E isso me fez ir estudar, falei, eu preciso estudar para tocar, que nem esse cara, eu nunca vi um violão sendo tocado dessa forma, sempre vi o violão como um acompanhamento. E disso, do violão clássico, eu acabei aí entrando no mundo da música de concerto e trabalhando como maestro, estudando violino, violoncelo, outros instrumentos, entendeu? E aí todos esses instrumentos passaram a fazer parte também da sua vida enquanto estudante de música. Enquanto estudante de música, o meu instrumento de formação, de aprofundamento, é o violão clássico, que é o instrumento que eu toco até hoje, paralelamente ao meu trabalho como concertista, ou como maestro, ou mesmo como educador. O violão é um instrumento que eu toco, né? O violão clássico é o meu instrumento com o qual eu me apresento quando eu vou tocar. Mas, em função de você trabalhar com vários outros instrumentistas, como regente, como professor de música, como incentivador desses projetos sociais, a gente acaba tendo o conhecimento literato de vários outros instrumentos e também o conhecimento técnico de alguns, que a gente acaba se dedicando também, né? Mas cada instrumento, na verdade, ele ocupa, do instrumentista, ele ocupa 100% do tempo, como um bailarino. Ele tem que dançar com o corpo dele, ele não consegue dançar no corpo de outra pessoa. Um instrumentista também é assim, um violinista, ele até pode conhecer um pouco de outros instrumentos e tocar, mas o instrumento dele realmente vai ser o violino, para trabalhar com aquilo em alta performance, né? No meu caso, isso é com o violão clássico, embora eu toque outros instrumentos e conheça diversos outros também, pela afinidade que o tempo foi me dando por trabalhar com a regência, né? E eu tenho uma curiosidade nesse início, porque você falou sobre o seu pai, sim, né? Ali num intervalo de 6, 7 meses, não quer que eu te ensine? Você se interessou pelo violão, vamos aprender. E quando você decidiu seguir profissionalmente na música? Não pensei. Quando eu vi, eu já estava. Você já estava, porque normalmente, eu não sei como é que foi no caso da sua família, mas normalmente se um jovem, né, não digo um jovem de situação de vulnerabilidade, porque talvez não tenha opção. Meu caso também é assim. E seja um caminho adequado até, né? Sim. Mas muitos pais querem que os filhos se tornem advogados ou médicos. A minha mãe teve essa preocupação, mas ela só me contou depois. Entendi. Só me contou muitos anos depois. A gente era de uma família bem pobre, então assim, não tinha muita... Entre ser músico ou ser qualquer outra coisa, não era uma tipo assim, não, eu sou médico, você vai ser médico também, eu sou isso, você vai... Não. E eu acho que a minha mãe, para o meu próprio pai também, de repente eles devem ter tido uma sensibilidade de ver o tamanho da minha paixão por aquilo, que falava, não, vai fazer o quê? Deve ter sido isso, sabe? A minha mãe me contou depois de um tempo, que ela falou assim, nossa, eu achava que essas coisas não iam dar certo, porque para mim, músico, era aquela pessoa que, vai tocar, toca com o Roberto Carlos, ou toca com o fulano, ou ele é um cantor. Eu não imaginava que existe um mundo, mesmo que, entre aspas, no bom sentido, um submundo de música, que é uma coisa que funciona como uma fábrica, como um fazer artístico musical que não está na mídia, que não está nas grandes exposições, né? Porque é verdade, a maior parte das pessoas naquela época viam música, o quê? Que estava no Faustão, que estava no Gugu, coisa assim, nos programas. Mas existe realmente no mundo inteiro, e agora mais no Brasil também, todo um lado musical de vários outros estilos musicais, sem ser aqueles que estão colocados como grande veiculação, que existem. Sobreviver, né? De exatamente, música. Exatamente, que existem. Né? E a música clássica é um exemplo disso. O jazz é isso, ou outros tipos de música também. Né? Então, assim, não, eu não tive essa... E eu, por minha parte, eu não queria saber de outra coisa. Então, quando eu estava, acho que, olha, eu já estava, acho que no último ano, no penúltimo ano de faculdade, já estava trabalhando com várias coisas, me deu um estalo, assim, aí eu comecei a rir na sala de aula. A professora até me perguntou, chamava a professora Cecília, ele falou, o que foi Danzi? Eles me chamavam de Danzi em Santos, onde eu fiz a faculdade. Aqui que me começaram a me chamar de Martinelli, e ficou com o meu nome Eduardo Martinelli Danzi, né? Lá eles me chamavam de Danzi, o que foi Danzi? Eu sempre fui um aluno muito aplicado, muito bom. Aí eu falei, nada, professora, é que agora me caiu aquele estalo, assim, tipo, o que eu vou ser na minha vida? O que eu vou escolher para fazer na vida, né? Isso na faculdade de música. Já terminando no último ano, aí eu comecei a rir. Foi quando eu pensei, tipo assim, ué, o que eu vou... Qual que vai ser minha profissão? E você tipo, em assim, Santos veio para o Mato Grosso do Sul, direto não? Eu comecei a trabalhar bastante
Itanhaém é próximo a Santos, sim. Eu estudava lá e comecei a trabalhar em São Paulo. Eu não queria, na verdade, era voltar a morar em São Paulo. Eu tenho um problema aqui no São Paulo, que eu pegava uma condução de 3 horas por dia para voltar da escola, né? Isso com 12 anos de idade. Traumatizante, né? É, daí mudamos para Itanhaém, ia a pé para todo lugar, ia de bicicleta para todo lugar. Mas a cidade estava realmente ficando pequena, embora eu já tivesse desenvolvido muita coisa nessa área lá. Eu, com 20 anos de idade, comecei a coordenar os cursos de artes da prefeitura de Itanhaém. E Itanhaém tinha uns 88 mil habitantes, mais ou menos. E em 3 anos, nós tínhamos dentro dos cursos de artes da prefeitura, de música, de teatro, de coisa, aproximadamente 2 mil pessoas. Então, é um percentual incrível. Acho que quase 3% da população da cidade estava envolvida dentro dos cursos que a gente tinha. Então eram crianças, eram jovens, eram coisas de terceira idade, era em todas as áreas. Né? Era uma festa muito grande quando faziam os encerramentos de semestre. E de lá saíram, inclusive, muitos músicos que futuramente tornaram-se profissionais. Sabe? Então, assim, era uma coisa muito bacana. Mas ainda assim, eu estava percebendo que eu estava cada vez mais próximo de São Paulo de novo. Porque é um polo de trabalho muito atraente, né? As coisas acontecem mais. E eu realmente não queria morar em São Paulo de novo. Né? Porque o que eu faço exige que eu esteja em vários lugares no mesmo dia, que eu me movimente, que eu trabalho com vários projetos, com várias coisas. Né? E assim, eu vim para cá para experimentar, ficar um tempo, para trabalhar como professor no curso de música da Universidade Federal. Vim para ficar 2 anos, pedi prorrogamento das... afastamento, né? Prorrogação do afastamento que eu tinha. Fiquei 4 e depois fiquei para sempre. E eu acho interessante, né, a gente vai contar essa sua história aqui no Mato Grosso do Sul, mas você agregar elementos musicais, né, do Mato Grosso do Sul, do nosso regionalismo na música clássica, isso exigiu também muito estudo, muito conhecimento da sua parte, né, para trabalhar dessa forma. Eu acho que mais do que um estudo ou conhecimento, exige uma percepção de que as coisas elas podem e devem se manter vivas. Porque... eu tenho certeza absoluta, embora não tenha vivido aquela época, mas você pega compositores que estão vivos até hoje, que a música deles está viva até hoje, aí há 300 anos, 250 anos, e eles também agregavam no período deles aquilo que era a música popular dentro do contexto intelectual mais desenvolvido da música de concerto também, do aspecto de criação musical, né? Mas essa divisão, ela é muito perigoso você falar assim, ah, essa é música clássica, aquela é música popular, aquela música é assim, aquela música é assada. Porque isso é um rótulo, né? Porque a música, no final das contas, ela é uma coisa abstrata, que é uma vibração sonora, e que a gente vai ficar procurando conceitos para dizer o que, que ela é, o que, que ela deixa de ser. No nosso caso, eu vejo uma facilidade muito grande para ter uma intersecção artística entre diversas linguagens, que é uma orquestra. Uma orquestra, ela trabalha ali com 30, 40 músicos, 25, 50. E a gente vê grupos musicais fazendo coisas tão bonitas, às vezes com 3 pessoas, 4, 5. Você imagina o que 40 não conseguem fazer. Né? E uma orquestra, ela tem puxa, uma quantidade imensa de colorido sonoro, de timbres, de instrumentos. Que é um pecado você falar, não, orquestra só pode fazer isso, orquestra só pode fazer aquilo. Ainda mais no nosso caso, que a gente tem próximo, aqui em Campo Grande, nós temos muita proximidade com as pessoas que fazem música regional, com a música popular, a gente tem amizade com essas pessoas. Então, torna-se uma coisa muito natural o envolvimento, né? E faz com que essa nova, não digo nova, mas uma linguagem diferente da música que resulta de tudo isso, seja uma coisa muito natural. Né? Isso faz com que ela tenha uma identidade bonita própria e uma força. E o que mais te chamou a atenção? Do que você mais gosta de elementos assim da nossa música? Das pessoas que fazem a música. Porque quando você pega uma música realmente genuína, ela tem muito do seu autor. Ela não, por exemplo, eu posso fazer uma música aqui agora, já acontece. E qualquer compositor, embora composição não seja meu ofício, mas você fala, Martinelli, eu preciso de uma música de 3 minutos, que tenha um quarteto de cordas, uma flauta, um clarinete, e essa música vai ser para tal finalidade. Eu consigo fazer e faço, porque isso é técnica. Né? Agora,
quando a pessoa já tem alguma coisa a mais, que ela já está misturado dentro dela, com uma maturidade artística que tudo que ela põe para fora traz dela, a essência dela. É por isso que eu digo assim, o que mais me chama a atenção, o que eu mais gosto? Das pessoas que fazem essa música, porque a música dela é justamente uma digital, né, do que elas são. E assim eu tenho experiências muito bacanas com a família Espíndola. É, são pessoas que eu gosto muito, muito mesmo, admiro, Paulinho Simões, tantos outros compositores. É até deselegante eu citar, porque vou acabar naturalmente deixando algum outro de fora, porque a nossa memória acaba falhando, né? Mas eu gosto das pessoas que fazem música, porque a música que eu vejo é elas. E voltando agora para a sua história, você veio para o Mato Grosso do Sul dar aula no curso de música na Universidade Federal. E trabalhando paralelamente como músico, e como é que foi essa transição, esse trabalho também aqui, como maestro? O que me manteve de fato aqui? Ó, eu cheguei aqui agora há pouco, né? E o colega falou, olha, eu fiz uma gravação aqui nesse estúdio um tempo atrás, né? Uns anos atrás. Que foi com uma orquestra jovem, que é um projeto que a gente começou a fazer aqui. Até então era um projeto totalmente novo. Que era o da Fundação Barbosa Rodrigues. E eu acho que isso foi o que me manteve aqui mesmo. Que eu vi um futuro muito grande na música de concerto a partir do momento que a gente começou esse projeto. Que era uma meninada aqui do bairro do Taquarussu. E eles começaram a tocar instrumentos sem nunca ter visto instrumento. A proposta era, vamos ensinar uma meninada que não vai ter acesso a tocar isso, a música de concerto, ao violino, nada. E eu fui, por acaso, na Fundação Barbosa Rodrigues conversar sobre um outro assunto e entrei nesse assunto de essa possibilidade. Falei, mas será que isso vai dar certo? Falei, vai. Como que a gente faz? Eu falei, olha, a gente faz assim, assim, assado. Aí pegamos uma meninada e começamos a estudar. Aí começaram a tocar. Era na capital, então não tinha isso. Hoje, ainda bem, a gente tem um monte, vários e vários projetos, várias instituições. Mas aquele projeto passou a ser a menina dos meus olhos, né? E aquela meninada começou a tocar, e aí era aquela burburinho na cidade, todos me falando, pô, uma molecada que a gente nunca viu, lá do bairro do Taquarussu, tocando instrumento, violino e tal. Essa meninada começou a crescer. Hoje a gente tem meninos desses aí que estão em vários lugares do mundo, alguns inclusive vão estar trabalhando com a gente agora no festival Encontro com a Música Clássica, que estão, outros já voltaram, outros já foram. Esse projeto, além dele ter sido um projeto exemplar, de ter modificado a vida de muita dessa moçada aí, ele mostrou que não é só ter por ter. Ah, vamos ensinar a meninada a tocar, então a gente está ensinando, eles estão aprendendo, legal. Não, aquilo ali realmente é uma coisa que foi muito longe. Mais da metade dos músicos da orquestra profissional da cidade hoje são de projetos desse tipo. Vários outros projetos começaram a surgir. O projeto no bairro do Nova Lima, com a ONG Viver Bem. Os projetos que a Fundação Zaran mantém. Então, assim, a gente tem hoje vários projetos que eu nem conheço. Uma coisa que começou de um projeto só, depois fui vendo os meus próprios alunos trabalharem. Aí hoje a gente vê diversas instituições levando isso adiante. E a gente vê essa modificação do cenário que você estava comentando através de iniciativas assim. Por que a música clássica é forte hoje, está ganhando essa notoriedade? Senão eu nem estaria aqui, por exemplo. Porque ela sempre teve movimentos de música clássica no Mato Grosso do Sul. Isso não é uma coisa nova. Nós tivemos, em décadas anteriores, pessoas que trabalharam com isso e com muita competência. Mas acho que o grande diferencial é que as pessoas, as crianças, os jovens da nossa cidade, nós começaram a fazer isso como uma atividade natural. Então, quando alguém vai assistir um concerto da Sinfônica de Campo Grande no Glauci Rocha, você vê que a plateia é uma plateia de pessoas comuns, não é uma plateia, entre aspas, selecionada para a música clássica, uma plateia que já teve um preparo, que já vem de família, é uma plateia que reconhece um artista que está ali tocando em alto nível, mas fala, é meu vizinho, é meu primo, é meu sobrinho, é alguém da minha cidade, da minha comunidade. Então faz com que a música de concerto ganhe uma legitimidade e um pertencimento,
das pessoas, né? Eu tenho certeza, em período nenhum da história de Campo Grande ou do nosso estado, nós tivemos tantas crianças e jovens estudando o instrumento de música clássica. Só que esse instrumento de música clássica, que nem a gente está dizendo, ele não precisa tocar apenas música clássica. É onde começa, né, uma criação musical nova, um envolvimento novo com várias linguagens, inclusive a música de concerto. A gente fez um concerto recentemente agora no Glaucio Rocha, era só música de concerto, só, não tinha uma música popular. Mas aí a gente buscou, dentre os clássicos, aqueles que são um pouco mais conhecidos, e convidou para que as pessoas levassem pessoas para se iniciar, nesse, ouvir, quem nunca tinha assistido um concerto, um sucesso estrondoso. Além no dia as mídias ajudarem a divulgar o concerto, que até que a gente tem bastante simpatia dos veículos de comunicação, foi reverberado depois com críticas, com comentários, com novas matérias jornalísticas sobre o que tinha acontecido, sabe? Então, a gente vê a força que isso tem, mas não é uma força só da música clássica, é uma força de quem está fazendo, da moçada toda que está envolvida nisso, né? E porque a música de concerto em Campo Grande, ela pertence de fato aos campograndenses, quando a gente fala desse jeito. Vou pedir então para a gente fazer uma pausa aqui no nosso programa. Tem muito ainda da história do maestro Eduardo Martinelli que a gente vai trazer aqui, vários projetos sociais em andamento, inclusive com os indígenas, mas eu quero conhecer também um pouquinho mais a história dele como maestro, como regente, essa paixão dele pela música clássica e trazer isso também para o público sul-mato-grossense. Então, Personalidades já volta, você não sai daí. O programa Personalidades está de volta e nós estamos conhecendo a história do maestro Eduardo Martinelli. A gente teve um primeiro bloco bastante emocionante, entendendo como é que foi a chegada dele nesse universo da música de concerto, na música clássica. E Eduardo, você estava comentando no bloco anterior a respeito do grupo de meninos do bairro Taquarussu e que você começou a trabalhar a música junto com eles. Foi ali que começou a sua regência, esse trabalho como maestro? Não, como não, é que foi? Não. Isso daí, na verdade, eu comecei isso em 97. Esse trabalho meu com eles é de 2005. Certo. Quando eu vim para cá, embora não tenha vindo para trabalhar exatamente com isso, estava trabalhando na Universidade Federal, mas já era uma coisa que eu nunca mais ia passar a vida sem fazer, sem trabalhar. Porque eu trabalhei em São Paulo num projeto chamado Projeto Guri, que na cidade de Itanhaém, na cidade de Santos, era um projeto do governo do estado que fazia isso. Naquela época, isso ainda era incipiente ainda, né? Hoje é um projeto enorme e esses projetos hoje eles são replicados em vários lugares do Brasil. Isso é uma alegria muito grande. Nós temos no Brasil inteiro projetos assim, é muito rico isso. E eu sabia que aqui a gente ia fazer isso, se eu tivesse no lugar que eu tivesse, e as coisas estavam inclinadas para que essas coisas, para isso acontecesse. No mesmo período também, o período muito próximo, começou o projeto do Moinho Cultural em Corumbá, com uma proposta muito semelhante na área da música, embora o Moinho envolva a dança também, né? Não é exclusivamente música, mas e um projeto que eu trabalho com eles até hoje também. Mas, então, eu comecei a fazer isso aqui e não ia precisar voltar para São Paulo para continuar fazendo isso, porque não existia aqui, né? Isso não, essa é a chave que eu acho que modificou a história recente da música de concerto, é que a gente começou a ter bastante gente estudando instrumento. Bastante gente que não teria acesso, como eu disse, não teria dinheiro para comprar instrumento ou para pagar pelas aulas, né? Então, assim, na verdade, não foi o início do meu trabalho como regente ou como uma pessoa que desenvolve esse tipo de trabalho, mas foi o início dessas coisas aqui. Certo, e aí junto com a Orquestra Sinfônica de Campo Grande? Que, logo em seguida, né? Porque, assim, daí a partir do momento que eu vi que eu não ia embora mesmo, eu comecei a colocar todas as minhas forças aqui. Né? Então, nisso já resultou o Festival Encontro com a Música Clássica, que está indo agora para a 17ª edição. As participações agora que a música de concerto tem feito nos festivais grandes, por exemplo, no Festival América do Sul, o projeto Catedral Erudita, que é um acerto muito grande da equipe de cultura do governo do estado, de colocar um projeto
que tenha a música de concerto dentro dos festivais, porque o festival tem que ter essa proposta mesmo, uhum. né? O festival que pega o Festival de Inverno de Bonito, que vai ter esse projeto da Catedral Erudita também dentro. O festival tem tantas coisas, é o dia inteiro acontecendo exposição, artes plásticas, teatro, e aí tem aquelas atrações musicais que são nomes nacionais, que são fortemente difundidos, né? Mas tem tanta coisa junto acontecendo que o pessoal olhou e falou, não, realmente, por que não ter a música de concerto também, né? E me procuraram para conversar sobre isso, para ver opinião, para que eu indicasse também outros colegas, e a gente tem feito isso. E eu achei bacana, achei sensível, a visão do quê? A gente já teve nosso trabalho de música de concerto aqui, com a gente saindo para tocar, com meninos que já foram para lugares, comigo para alguns lugares, outros lugares sozinhos, sem eu. Mas a gente já foi para Dubai, para Barcelona, para Portugal, para Espanha, para tudo quanto é lugar. E por que não esse mesmo trabalho ser aproveitado para ser colocado nos eventos que tem grande importância no nosso estado, né? E assim tem sido. Então eu acho uma coisa, mais um fôlego grande, que a gente ter também um espaço agora, né? E como é que é ser junto um com, regente? Junto com, só uma coisa, certo. Junto com outras linguagens. Porque também a gente também não tem que ter preconceito, a gente que trabalha com música de concerto. Eu peguei uma geração de professores que tinham, meus professores, muitos tinham um certo distanciamento da população, de um modo geral. Por exemplo, não, se é música de concerto, não pode estar misturado com o show do Alceu Valença. Eram mais conservadores. É. Uhum. E acho que a música clássica perdeu muito com isso. Perdeu muito. Sobretudo, a simpatia das pessoas, né? Tinha muitos ambientes de concerto que as pessoas iam assistir, parece que elas já estavam com medo. Não sei se eu posso bater palma, não sei se eu estou bem vestido, não sei se o que, que eu faço, entendeu? Criou-se essa aura de distanciamento. Mas isso não é da música, isso é de pessoas certo. Responsáveis durante um certo período da história que colocaram isso. É um assunto bem complicado, dá para analisar de várias formas. A música de concerto, eu acredito que realmente está ganhando muito espaço, né? Bandas como Metallica, o próprio Iron Maiden, trazendo as orquestras, o Scorpions, a gente está falando Sim, de projeto internacional. Sim, o Scorpions gravou com a Royal Filarmônica de Londres, é uma das maiores, né, se eu não me engano, não, com o Scorpions com a Filarmônica de Berlim. O Sim. maestro, na época, pediu demissão porque não aceitava. Então. Né? E um grande regente, indiscutível, uma pessoa muito... muito importante para a música de concerto, mas as coisas continuaram, ele foi trabalhar com outras coisas, enfim. Eu acho importante, não digo que tenha que ser o foco principal, que tenha que, mas eu acho importante algumas coisas acontecerem nesse sentido. E de repente a gente tem tantos grandes músicos aqui, né? Por que não fazer essa mistura saudável, essa mistura do bem na música? Principalmente se não anular, se uma coisa não anular a outra. Por exemplo, a orquestra vai tocar Vivaldi, Beethoven, Bach, Mozart, e ela vai fazer um programa com a Tetê Espíndola, como a gente fez, ou com... Isso, ela vai deixar de tocar as outras coisas? Não. É que naquele dia ela vai fazer outra coisa. Ela vai fazer um programa diferente, com uma criação musical nova. Então, assim, as coisas não precisam uma anular a outra. E esse preconceito existia, talvez exista ainda, mas acho que em menor escala, mas de a orquestra não aceitar ir tocar. Por exemplo, vamos tocar lá em Corumbá durante o Festival América do Sul. Ah, não, mas não é um evento de música de concerto, então nós não vamos. Né? Da nossa parte também, a gente tem ajudado muito nisso, nesse sentido de a gente quer estar lá. E eu encaro assim, é um festival, o festival tem essa questão de variedade, diversidade, um monte de coisa. E por que não? Porque às vezes não é o ambiente adequado, as pessoas não vão estar todo mundo ali dentro de um teatro, silêncio absoluto, mas eu acho que é uma situação adequada, por mais que de repente não seja o ambiente perfeito, mas é uma situação muito adequada. A sociedade é dinâmica, é difícil porque tem que discutir toda a E tem muita gente que depois vai num ambiente completamente tradicional e formal porque viu. Assim como a gente começou a levar muita gente para o teatro, porque viam seus filhos ali tocando, seu vizinho, seu primo, como eu disse, uma pessoa que ela conhece, ou uma pessoa que tem um semblante, né, comum. Eduardo, quero voltar numa pergunta que eu fiz antes, mas a gente acabou transformando a conversa aqui, que é qual que é a sensação de ser um regente, né? Como é que é ser um maestro? Como é que é comandar, liderar, né, tantas pessoas? Eu não sei também, porque...
Acho que é a sensação, eu não sei, porque acho que eu saberia explicar melhor se eu não vivesse isso 24 horas por dia e de repente me visse nessa situação. Eu acho que se um dia alguém me chamar para pilotar um avião, e aí falar assim, Martinelli, e aí, qual que é a sensação de ser piloto? Seria uma coisa nova para mim, eu conseguiria descrever, né? Então, eu não sei exatamente ser sincero quando eu vou dizer qual que é a sensação de ser um regente ou de ser fazer isso, um músico, porque eu não sei fazer outra coisa, eu realmente não sei o que é fazer você outra coisa. Você é completamente tomado pela energia do momento, da música, do trabalho. É, exatamente. E eu vivo, uma coisa que eu sei, é que eu vivo a música de uma forma muito peculiar, mesmo perante os meus colegas. Porque eu tenho um colega que é regente, que é maestro, e ele é maestro, ele trabalha com orquestras profissionais, com músicos profissionais, e essa é a função dele. Eu tenho outros que são arranjadores, criadores, fazem criação musical, escrevem partituras, criam música, ou compositores, e fazem isso. Outros são educadores musicais, outros são instrumentistas, outros tocam seus instrumentos, né? E eu faço um pouco de tudo isso. E eu faço um pouco de tudo isso com uma... Isso que acho que não é muito comum, mas com um nível de execução bem interessante. Porque normalmente a gente tem uma certa especialização e você acaba se inclinando muito mais para aquilo, né? E eu tenho uma facilidade para transitar em algumas ações musicais e entregar contento essas situações diferentes. Né? Então, eu vivo a música de uma forma muito plena, porque eu estou vendo sempre gente crescendo, catando instrumento na mão pela primeira vez, ao mesmo tempo que daqui a pouco, no dia seguinte, eu vou estar trabalhando com um profissional do mais alto nível, tocando junto ou dirigindo um concerto, né? Ou fazendo um arranjo de uma peça extremamente complicada para uma execução com um artista profissional de carreira internacional. E dizem que esse é o diferencial do bom líder, né? Não teme ver outros crescerem, outros... Ah, né? não. Se eu tivesse... Não. Realmente se desenvolverem e terem habilidades naquela profissão a ponto. Talvez a gente tenha um pouco de estranhamento ou de receio com aquilo que a gente não conhece, né? Eu conheço já de cabo a rabo como que um músico nasce e como que ele vai ficar dali 15 anos, dali 10 anos. Eu estava conversando esses dias com alguns meninos. Eu vi vocês... pequenos, assim, começando a tocar o instrumento e hoje trabalham comigo como colegas, né? Como instrumentistas, fenomenais instrumentistas, muitos deles com experiência fora do país, como eu te disse, com atuação, ter morado fora do país. Então, isso não é comum. Normalmente, a gente que trabalha com... Você trabalha com uma fatia. Cria uma certa competitividade, uma fatia das coisas, né? Um ar ali meio corporativo também, porque é um segmento profissional... Não. Eu acho um sei. Diferencial quando um líder ele consegue enxergar e quer realmente impulsionar novos talentos. Eu acho que a gente... Eu penso assim, a gente não faz nada pra gente, eu faço as coisas pra música. Eu não tenho escolha, eu não penso, eu só vou fazendo. Então, se o meu aluno não é meu aluno, eu sou um agente, falando como professor, como educador, eu sou um agente momentâneo daquilo que ele precisa e que a música tem pra dar. E eu consigo... fazer isso de uma maneira muito apaixonada. Primeiro que eu quero que o aluno aprenda mais do que ele quer. Eu acredito que qualquer pessoa pode tocar um instrumento. Qualquer pessoa. Se eu que não queria... Lembra que eu falei que o meu pai ficava me perguntando? Eu falava, não quero. Então, assim, eu não vejo obstáculo. Qualquer pessoa pode tocar um instrumento, assim como qualquer pessoa pode pegar um lápis e fazer uma conta de 3 números na chave de divisão se ela aprender aquilo. Matemática não é um dom. Você aprende. Né? E tem muita gente que nem gosta, mas tem que aprender, aprende. Exatamente. Tocar um instrumento é a mesma coisa. Assim como jogar futebol, tem gente que joga muito bem, mas todo mundo pode jogar futebol. Porque tem uma bola como acesso. Tem aquela bola e os colegas e você joga. Tocar um instrumento é a mesma coisa. Né? Então, assim, eu acredito muito nisso. Eu gosto de ver a pessoa feliz tocando. Então, assim, todos os projetos sociais que a gente faz, que a gente cuida, eles têm um nível de permanência dos alunos muito grande. Porque não existe aquela paranoia, aquela, não, você tem que tocar, você tem que estudar todos os horas do dia, porque senão você não vai conseguir, senão você não vai ser um profissional, você não... Entendeu? Isso a pessoa, você ensina bem ensinado, você ensina que aquilo é uma coisa boa para a vida dela, vai chegar uma hora que as coisas vão se encaixar. Tem uns que vão seguir a carreira profissional, outras vão ter aquilo como um complemento que ela teve na vida de uma forma espetacular. E falando nisso, sobre a orquestra indígena,
É um projeto ao qual você também se emociona muito. Muito. E que tem gerado também uma comoção meio que global, né? Todo mundo que assiste. É porque é muito bonito. Primeiro, são jovens que hoje estão tocando muito bem, não à toa, porque o projeto já tem ali 6, 7 anos de... Começaram tudo pequenininho, tocando, passando por tudo aquilo que tem que passar, né? Tocando as primeiras musiquinhas, aquelas coisas normais, se vai indo, o aprendizado. E hoje eles têm um amadurecimento razoável para fazer, inclusive, uma busca, uma pesquisa, uma adaptação de repertórios que são novos. Músicas regionais do Brasil, músicas regionais da Amazônia, do Nordeste, músicas regionais do nosso estado, músicas indígenas, canções tradicionais indígenas e a música popular brasileira, bastante conhecida já, como Tom Jobim, Baden Powell, enfim, eles têm uma identidade artística própria, né? E digo eles, não assim, porque eu não me incluo, mas é com mania de professor, de certo. Quem já está mais velho, né? Assim, eles são todos jovens, tem ali sua faixa de 16, 15, 17, 18 são anos. Terena. Eles são da Lida Marçal, perdão. Aldeia Urbana. Não, é mais da Darcy Ribeiro. Uhum. A gente também tem um projeto mais recente agora na Marçal, mas essa meninada aí que está aí bombando, tocando para tudo quanto é lado, eles são dali da Darcy Ribeiro. E como é que foi entrar na aldeia com essa proposta? Olha... Não tem, não existe nada de diferente, de especial em relação a isso, porque eu realmente, o que me motiva e o que os motiva é a música hoje. Então, esse ponto, assim como foi trabalhar com uma meninada no Taquaro Sul ou com outra meninada lá no Centenário, trabalhar com eles, não é porque por ser de uma etnia indígena ou por ser... Não, é porque tinha música na frente. O que tem acontecido, uma coisa muito interessante e que eu acho muito bonito e muito rico, é que hoje o grupo é um grupo de aproximadamente 18 pessoas que tem tido, através da ferramenta que é tocar um instrumento musical, conseguido construir um repertório muito significativo, muito próprio, que eu acho que é representar a cultura brasileira, representar as músicas brasileiras de um modo geral. Como essas que eu citei, músicas que a gente sabe que no mundo inteiro são tidas como música do mais alto nível, como o próprio Tom Jobim, que eu falei aqui, o Baden Powell. Mas também da gente pegar algumas coisas que são quase que desconhecidas de um canto indígena e transformar aquilo numa peça musical. E trabalhar aquilo, e tocar aquilo, ou pegar uma música do Vila Lobos que se refere a uma letra que fala de uma lenda indígena. Então, assim, e tudo isso com uma facilidade que eu tenho bastante, que é de criação musical, de adaptação, de motivação, de enxergar isso como uma coisa muito bonita dessa meninada, de falar, cara, isso aqui é muito valioso, né? E eles, quando tocam aquilo, é aquilo que eu estava falando, está saindo de dentro deles, está saindo de dentro da gente. No caso, eu, né, como orientador musical, como professor, sim, me sinto extremamente contemplado, né? Extremamente feliz de ver, assim como tive aquele grupo lá, daquela meninada, vendo crescer, vendo nascer, depois todo mundo... E ver esse daí agora, com esse projeto, ano que vem eles vão para a Europa. A gente foi fazer apresentação em Portugal e na Espanha. Ou seja... Eu poderia ficar falando aqui, né, mil horas sobre esse trabalho, mas é um trabalho que muita gente já está conhecendo bem e é um trabalho que vai dar muito, muito orgulho para todos nós. Bom, a gente está batendo um papo aqui no Personalidades com o Eduardo Martinelli, que é maestro, conhecendo essa história dele tão bonita na música, trazendo, incorporando a nossa cultura regional também, a questão da música erudita, e eu não posso deixar de destacar aqui que, assim, a gente se apaixona junto com você ao ouvir a sua história na música. E eu não posso também deixar de finalizar aqui a nossa entrevista sem falar sobre a sua família, porque eu observo que a família inteira também
participa, os seus filhos, seus dois filhos. De mim para cima também tinha... tocam. Não sei se eles vão querer seguir os passos do pai enquanto músicos profissionais, enquanto regentes, mas eles são muito participativos também na sua vida profissional. Isso é muito bonito. A minha filha mais velha, por exemplo, ela já faz o que eu faço, provavelmente já é. Os musicais todos tem aqui em Campo Grande, ela que organiza. Inclusive, tá tendo agora o espetáculo que ela está envolvida, né, musical. E ela dirige uma penca de criançada também, com projetos de coro infantil. Ela é Bianca Danzi, né? Ela tem um trabalho já consolidado. Ela é procurada. Às vezes eu não consigo fazer, às vezes, com que ela trabalhe comigo, porque não tem tempo. Às vezes, quando eu preciso dela, às vezes eu tenho que fazer uma certa chantagem. Porque ela tem muito trabalho, muitas coisas. Certo. E ela eu vejo, só que a área dela é do canto, né? Ela é cantora e trabalha preparando cantores, atuando, cantando, ensinando. Ela também tem essa faceta de fazer um monte de coisa diferente dentro dessa área dela. Os meus dois filhos, assim como foi com ela, quando ela era menininha, eu levava junto comigo para conhecer os projetos, para se enturmar. Por exemplo, eu teria naturalmente condições de pegá-los todos, ou ela, assim como foi com ela, ou eles, e colocar numa aula particular de música. Ou que tem uma escola, tal, você vai estudar. Mas eu acredito tanto naquilo que eu faço, tanto na força disso, que eu levava eles comigo para se envolver junto e fazer parte daquilo que eu mais acredito. E acho que é a coisa mais rica. Eu acredito realmente nessa forma de ensinar música, nessa forma das pessoas conhecerem a música não apenas como tocar um instrumento, mas conhecer a música como fazendo parte da sua vida, da sua coletividade. Você, quando está tocando, aprendendo junto com 8, 10, 12 pessoas que moram em lugares diferentes, têm histórias de família diferentes, aquele ponto em comum com todos faz com que as coisas comecem a ficar muito fortes, né? Você não vive só aprender um instrumento, a música começa a realmente fazer parte da sua existência. Porque a música está te fazendo conviver com outras pessoas que têm uma história diferente da sua, que têm um sonho diferente do seu, que têm necessidades diárias diferentes da sua. Então, acho que é por isso, é aí que as coisas começam a ganhar muita força. Onde a música começa a realmente fazer sentido, não só pelo som que o instrumento sai, mas quando o som que sai realmente de dentro da história de vida de cada um. Passa a ser um caminho natural a ser vivido. Para quem começa uma jornada musical com essa paixão toda. E aquilo, a música, aí você faz aquele grupo que está sob essa situação, desde o começo, aprendendo junto, o que sai de cada um deles em termos de música, sai realmente de dentro deles, de dentro de um grupo, né? E não impede, naturalmente, depois de um tempo, da pessoa falar, não, eu preciso agora, vou procurar um professor X, que é um especialista pra caramba nesse estilo de música que eu gosto, ou nesse instrumento, e eu vou me aprimorar ali. Muito pelo contrário, a gente até incentiva isso, porque tem muita coisa para se fazer na área da música, né? E é muita pretensão a gente achar que a gente sozinho vai poder cuidar de tudo. Tá certo, quero agradecer então a sua participação com a gente, Eduardo Martinelli. Parece que 40 minutos, 45 minutos foi pouco. Mas eu quero agradecer uma vez. Obrigada, eu já tinha avisado que eu falo sem parar. É que é muita história e, sem dúvida, é uma trajetória marcante aqui no nosso cenário, não apenas da música erudita, mas eu acredito que da cultura sul-mato-grossense de modo geral. Você realmente é uma personalidade, é um personagem importante, está transformando vidas e a gente agradece a você por isso. Nossa, eu agradeço... por estar aqui, por poder falar isso também. E eu só tenho o privilégio de não ter escolha, de estar representando muita gente que tem feito tudo isso. É um privilégio realmente poder falar em nome de tudo isso que está acontecendo e de ser, né, visto como um símbolo disso, né? Tipo, mas essas coisas têm muita força porque eu não faço sozinho e porque realmente tem uma coisa maior que tudo isso daí, que é a música. E é para ela que a gente trabalha, para essa capacidade que o ser humano tem de se expressar, né, nessa arte chamada música. Então é só por isso que tem tanta força, né? Não é nem por um desejo pessoal meu de que eu estou fazendo isso, não. Eu só tenho o privilégio de ser um escravo da música. Tá
Tá certo, muito obrigada. E você que acompanhou o programa Personalidades, eu agradeço a companhia. Compartilhe com seus amigos, com seus familiares. Mais informações da nossa programação você acessa lá no YouTube Assembleia de MS. Também confere no canal 9 da NET e 7.2 da TV Aberta. Até a próxima. Tchau, tchau.